Uma vez eu tava num festival com um amigo e a gente tava lá nas barracas e dava para ouvir uma música que vinha da pista. E essa música tinha uma melodia muito marcante. No dia seguinte a gente ficou cantarolando aquela melodia o dia inteiro, ela ficou muito presa na nossa mente. E eu não sei que artista é esse até hoje, não sei que música que é, não lembro mais, mas hoje eu sei de uma coisa, eu sei qual foi a escala que aquele cara utilizou. Porque essa escala, ela é muito utilizada principalmente por artistas de psytrance. Embora ela seja muito utilizada, eu sei que muitos produtores não conhecem essa escala, não sabem como criar essa escala, e ela tem um aspecto muito arábico, egípcio. Assim que você dominar essa escalinha, que é muito simples, você vai se sentir um verdadeiro encantador de cobras lá no Egito. É muito massa criar essa escala, trabalhar com ela, você cria melodias bem legais com essa escala. Então, vamos pro tutorial porque você vai curtir, é facinho, eu vou te ensinar um hack para criar ela no Piano Roll e vai ser bem fácil trabalhar com essa escala aí, criar melodias muito massa nas suas tracks. Bora lá? Então, vamos lá. Pra gente começar a criar nossa escalinha aqui no modo frígio, existe um hackzinho simples. Você vai pintar todas as notas brancas a partir do Mi, ou seja, do E. Então vou pintar aqui: Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré. E aí eu posso transpor essa escala para o tom que eu quiser, a forma vai ser a mesma. Mas no caso aqui, eu já estou produzindo a música em Mi. Então, posso pintar aqui a minha melodia usando as notas dessa escala aqui. Mas se você quiser criar um tom mais místico para sua escala, você vai pegar o terceiro semitom aqui, o terceiro tom, e vai subir um semitom. E essa é a Phrygian Dominant, talvez seja modo frígio dominante em português. E aí olha só como é que fica legal. Provavelmente você já ouviu essa escala nos psytrance por aí. Você pode ir trabalhando as notas, né? Thank you.
Espero que você tenha curtido esse tutorial. Não deixa de se inscrever no canal. E se você quiser aprender mais sobre teoria musical, dentro do PME Club, a gente tem um curso específico de teoria musical para produtores de música eletrônica. E por uma pequena mensalidade você vai acessar não só esse, mas uma tonelada de outros cursos aqui, que é tudo que você precisa para se tornar um produtor profissional. Esse curso de teoria musical é bem prático para iniciantes, ele vai te ensinar as notas, intervalos, escalas, escala maior, escala cigana, escala pentatônica, criando melodia, acordes, numerais romanos, como criar progressões de acordes, acordes mais complexos, intervalos e emoções, inversões de acordes e tudo o que você precisa para criar melodias e progressões de acordes aí que fogem um pouco do padrãozinho que a gente está acostumado e que você consiga criar coisas mais interessantes aí, mais emocionantes e torne a sua música cada vez mais memorável. Então é isso, tamo junto e vamos para cima.